Eu acredito que seja manter a regularidade e não entrar na zona de conforto, né? Eu acho que até o momento isso não aconteceu aqui. É uma equipe muito focada, com os pés no chão. Sabemos que ainda não conquistamos nada, tem muita coisa para acontecer no decorrer da competição. Então é ter isso daí em mente, bem claro, para que os tropeços não aconteçam, né? E a gente possa estar se mantendo ali entre os quatro primeiros. Tizen, boa tarde. Você, não querendo voltar ao passado, você também nem jogou a partida contra a equipe do Tombense, mas o Botafogo acabou, deixando de somar 2 pontos em relação àquilo que a gente vem comentando nessa competição: ganhar fora e tentar, ganhar dentro e fora de casa, roubar alguns pontos. Para essa partida contra o Ipiranga, a obrigação de voltar com os 3 pontos, ela é maior ou, na sua opinião, um empatezinho lá, até pelas dificuldades que você já comentou que o Botafogo vai enfrentar, hein, do frio que vai estar no sul do país, vai ser de grande valia, assim, um ponto? Ou você acha que esse empate contra o Tombense obriga o Botafogo a buscar 3 agora? Um ponto com certeza já é muito bom para a gente, né? Mas como em todos os jogos, a gente sempre vai com o pensamento de buscar a vitória. E nesse jogo não vai ser diferente. Então a equipe tá bem focada para isso, bem preparada para conseguir trazer esse ponto ou essa vitória de lá, né? Que nos ajuda a manter aí no G4. Você comentou, assim, do gramado e do campo muito largo, né? Parece que um campo grande. O que isso atrapalha, principalmente quem não está muito acostumado a jogar? É uma coisa que preocupa vocês? Vocês já conversaram sobre isso? Olha, é diferente, atrapalha um pouco porque nós não estamos acostumados a jogar nesse tipo de gramado. A gente vem jogando sempre em outros tipos de gramado, né? Então pode atrapalhar um pouquinho, mas a gente tem que se adaptar o mais rápido possível, né? Ainda mais nessa competição, que é a Série C, tem vários tipos de gramados, vários tipos de campo, que nem lá em Tupi, lá um campo muito grande. Acredito que seja um dos maiores aí do país, e a equipe soube se adaptar o quanto antes àquela situação e conseguimos trazer um ponto de lá. Ô Tizen, em relação ao Matheus, ele tá fora, né? O meu campo vai ter que ser alterado de novo. Você ficou fora do ponto também, se agora o Rodrigo vai ter que mexer ali, novamente. E a característica do Cancian, ele é aquele volante que tem a qualidade um pouco melhor na saída, né? Na sua opinião, lógico que o Rodrigo vai quebrar a cabeça para montar, mas é possível jogar você, o Murilo, e ainda manter o Carlos Henrique, que te substituiu na partida anterior? Então, acho que a equipe demonstrou que tem, nós, Botafogo, tem elenco nesse jogo contra o Tombense, né? Tivemos um jogo com 4 ou 5 desfalques aí, e até você falou na pergunta antes, a gente conseguiu um ponto e mais um motivo para valorizar esse ponto, né? Foi um jogo dentro de casa, não vencemos, mas pelo fato de ter 4 ou 5 desfalques, conseguimos um ponto muito importante. E é uma decisão que cabe ao Rodrigo resolver, né? Eu acho que todo mundo está se preparando, todo mundo tem condição de poder entrar em campo e poder ajudar o Botafogo, né? Independente da peça que ele coloque ali naquele setor, talvez mude um pouco a característica, porque o Matheus é mais de posse de bola, de dar essa dinâmica para a equipe, né? E com certeza o grupo vai sentir falta dele nesse jogo, mas tenho certeza que aquele que vestir a camisa do Botafogo vai estar dando conta do recado. Em relação à outra questão, a gente falou do campo grande, do gramado pesado, em relação ao frio, porque no jogo lá em Erechim, no ano passado, o jogador, os tinham 10 em campo com aquela camisa, de manga comprida, e só um que não estava sem, que era você, e não estava tão frio. Você falava com a gente e a gente estava passando muito frio lá. Agora a temperatura está muito mais baixa do que do ano passado. Muda alguma coisa esse jogar com o tempo mais frio? O Francis está voltando de lesão, acabou de falar com a gente ontem que estava com problema no pé, e isso acho que vai atrapalhar um pouquinho ele. Como é que é jogar numa temperatura menor do que vocês estão acostumados, já que você veio lá do sul? É um pouco diferente, né? Essa mudança brusca de temperatura, a gente sente um pouco, mas eu creio que é muito mais difícil você sair do frio e jogar aqui no calor do que sair daqui para jogar lá no frio, né? Então, quanto à temperatura aí, vai ser tranquilo, tenho certeza que o pessoal vai conseguir suportar legal.